Júnior, KLB, muitas atrações daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, não sai daí, tá? Pra lá de especial com Sandy e Júnior nesse domingo. Júnior tá um gato, a Sandy nem se fale, muitos segredinhos, muitas conversas, já um papo muito gostoso com o Sandy Júnior. Mas agora, eles são artistas que começaram a fazer muito sucesso musicais do nosso. Pode perder, Sandy e Júnior. Qual o seu palavrão aqui, né? Não precisa falar. Eu tenho... anticonstitucionalissimamente. Ah, palavra menor. Piadinha, piadinha. É uma piadista, sabe? É a pândega. Daqui a pouquinho, depois do nosso intervalo, não sai daí, tá?